Pessoal, eu queria falar um pouquinho aqui a respeito da importância das crianças aprenderem jiu-jitsu. Né? Então, eu acho que os benefícios que o jiu-jitsu traz para uma criança são inigualáveis. Né? Não tem preço. Primeiro que vai dar uma autoconfiança e vai fazer o jiu-jitsu, ela trabalha, né, na coordenação motora, né, e na parte mental também, que é a mais importante. A criança tem que crescer acreditando nela, acreditando nos seus sonhos. Né? E isso sem autoconfiança e sem disciplina, isso vai ficar mais distante dela conseguir os objetivos. Então, o nosso trabalho, né, que a gente procura fazer em nossas academias é justamente isso, né? Fazer com que a criança use o jiu-jitsu como uma ferramenta para acreditar que ela vai ser bem sucedida, não importa aonde ela for, em qualquer tipo de profissão, em qualquer segmento da vida, ela vai ter sucesso. Então, se você tem um filho e procure procurar uma academia de jiu-jitsu, né, credenciada, um professor que vai dar um bom exemplo e vai auxiliar os pais na educação das crianças. Ok? Um abraço grande e nós estamos prontos para ajudar principalmente as crianças para a gente construir um mundo cada vez melhor.